Oi, gente, tudo bem? Eu tô aqui com a Bianca. Tchau. A Nicole na casa dela. Olha aqui, Nicole. Não vou orar pra não. Ó, Para de me gravar. nós tá aqui fazendo trabalho e a Bianca só tá enrolando. Trabalho de escola. É, Bianca, fica rolando aí, ó. Olha a casa Olha dela. minha face aqui, ó. Sai! Deixa eu entrar no meu face. Elas estão enrolando. Nós tá fazendo trabalho, mas nós só tá fazendo rascunho. É De meu qualquer lápis. jeito, sabe, gente? Nicole, é meu lápis. Olha a região. Olha a região, tá tendo feira bem ali, gente. Gente, olha a papa. A Nicole. Dá um oi pra... Olha o face dela. Deixa eu entrar no meu. Nicole. Nicole Tiffany. Ô, Nicole, pesquisa aí. Do povo, do... Salve, é nóis, tio. Nós, daqui. Fala tchau, né? Tchau. Bye. Tchau. Please, Morris.